Com a gente a diversão nunca pode parar. Tá todo mundo aqui, então se liga que já vai começar. Um, dois, voltei com a nossa aula de quê? Inglês. Olha o que tem aqui na minha mão, o nosso book, não é? Mas antes da gente abrir o nosso book, nós vamos fazer o quê? Lavar as nossas mãos, né, tia? Não pode esquecer. Vai lá enquanto a tia tá, ó, lavando as mãos, pega o nosso caderninho, que hoje tem muita coisa pra vocês fazer de inglês, hein? Vamos lá pegar o nosso book pra gente relembrar o que a gente já aprendeu, ó. Nós já aprendemos sobre o green, que é a cor verde. Aprendemos sobre o red, que é a cor vermelha. Aprendemos do yellow, né? Que é o amarelo. Aprendemos, ó, sobre o cap, que é o nosso boné. Sobre a school, que é a escola. Sobre o flower, que é a flor. O boat, que é o barco. E o car, que é o carro. E o tree, que é a nossa árvore, não é? E hoje nós vamos aprender sobre uma cor nova. É a cor de um personagem que a tia Jéssica ama, vocês sabem, né? Que é o Mickey. A cor do Mickey é black, não é? Olha as olheirinhas do Mickey e da Minnie, é black, não é? Então essa é a cor que nós vamos aprender hoje, sobre o black. Combinado? Ó, a tia Jéssica tem aqui, ó, uma caneta black, ó. Ela vai escrever aqui, ó, black. É a cor que nós vamos aprender hoje, que é a cor preta. Só que em inglês se fala black. Então, ó, a tia Jéssica tem uma caneta black, tem uma tesoura black, não é? Procurem na casa de vocês e manda uma foto igual vocês mandam lá pra tia, ó, de algum objeto black, ó. A tia Jéssica veio hoje, ó, de black, não é? Com o Mickey, tá vendo? As orelhinhas do Mickey. De black, não é? Ah, acertaram, ó. Vamos ver o que, que tem mais aqui black, ó. O cabelo da menina, não é? É black. Vamos ver o que, que tem mais aqui. As letrinhas, ó. Algumas letrinhas que a tia fez é black. Vamos ver o que, que tem mais aqui na nossa sala. O ventilador, nosso ventilador é black, não é? Ah, aqui, ó, tem um catavento black. Estão vendo? Então tem várias coisas da cor black. Beleza? Beleza. Manda a foto pra mim que eu quero ver, hein? A tia vai mandar um dever pra vocês do nosso amigo Mickey. Tem que prestar atenção no que é pra fazer, tá bom? Não é pra sair pintando, não. E no caderno de desenho, a tia vai, ó, mandar o Mickey, tá faltando alguma coisa nele, não é? Vamos lá ler com a mamãe e com o papai e prestar atenção no que é pra fazer, combinado? Isso aí, tem muito dever, viu? Tem que prestar atenção. Agora a tia Jéssica vai, ó, pregar aqui, ó, a Minnie e o nosso amigo Mickey, não é? Isso aí, só que tá faltando alguma coisa neles, igual lá no caderno de desenho, não é? Isso aí. Tá faltando o quê? As orelhas black do Mickey, não é? Vamos colocar as orelhinhas neles? Vamos colocar a primeira da Minnie, ó. Uma orelhinha black. Outra orelhinha black. Muito bem. Agora vamos lá, ó. No do Mickey. Uma orelhinha black. E outra orelhinha black. Agora, ó, o Mickey e a Minnie estão completos, né? Isso aí, ó. As perninhas deles são black. Ó, tão vendo? Os bracinhos. Tão vendo? Então, hoje nós aprendemos sobre a cor black. Manda a foto lá pra tia Jéssica, combinado? Que eu quero ver. Quero ver se vocês assistiram o vídeo mesmo, beleza? Um beijo.